Cansei de comer ovo. Eu quero carne. Eu quero carne. Bom. Aqui eu vou mostrar o cupinzeiro para vocês. Tem cupinzeiro aqui, ó. Muito. Aí. Tem cupinzeiro aí de mais de metro de altura. É muita coisa. Ah, tá louco. Aqui é a chácara do Luizão, ó. Essa aqui. Onde eu tô. Eu vou largar essa caminhonete de ré, senão eu não vou conseguir entrar lá embaixo não. Estão fugindo, né, seus vagabundos? Agora eu vou ter que entrar de ré aqui. E aí eu tô Vou buscar 300 tijolos que faltou. Então já tinha pegado aí 800, 500. Então deu 800 tijolos. Vou fazer a lareira. Você tem medo disso aqui, né, guri? É os bagual. Vamos ver se eu consigo entrar ali de ré agora, que eu meio barbeirão, né? Uma mão só não vai dar.